Na verdade, o que qualifica o delegado Valdir não são os votos, mas a sabedoria popular, a vontade popular de ter me escolhido o mais votado de Goiânia. É porque as pessoas viram no delegado Valdir capacidade para ser deputado federal. E nisso nós demos retorno. Os 10 mandamentos nós protocolamos lá. Sou o único parlamentar de 513 que abriu mão do auxílio moradia, do Transpatroa. Fazendo um mandato exemplar. Fui o único parlamentar a ser escolhido pelo Congresso em Foco. Vou com o meu próprio carro para Brasília. Então, eu tenho dado exemplos de que é possível você mudar a política. E esses mesmos modelos que nós utilizamos lá, nós queremos fazer agora em Goiânia. E o desafio agora é a nossa cidade. Quando eu estava na região Noroeste, e a gente resolveu, pacificou a região Noroeste, eles me tiraram, mandaram para a região Leste. Pacificamos a Leste. Mandaram para outra missão. E eu aceitei ser essa missão. E eu quero dar oportunidade ao eleitor de Goiânia escolher quem é o melhor candidato. Né? Se ele quer as velhas práticas políticas ou se ele quer a renovação. A escolha do eleitor. Agora, eu acho que é questão de justiça o delegado Valdir. Eu sou o efetivo representante de Goiânia. Sou o parlamentar que mais destinou emendas para Goiânia na área da saúde. Eu sou representante dessa cidade. Eu tenho que escolher ser candidato. Eu não posso ficar submisso aos reis que querem e aos coronéis que querem controlar Goiás. Delegado.